minute advantage over the second fastest rider. So it's a strong time for the Spanish rider in this expert category. Aí dificuldades agora ao alemão, Corin Almoa em dificuldades para sair dos pneus. Agora sim, Júlio, tempo para este piloto holandês, Robin Oudmullen, a rodar em 5.29.7. Lá está, não é um tempo favorito. Mais três concorrentes a chegarem, Carlos Ordóñez. Flores a terminar, rodou em 4.15.58, Farel Romero em 4.53.12. Está a completar aqui os tempos até este momento. João, posso continuar aí com as partidas. Entramos agora nos últimos 13 pilotos, aliás, 12 pilotos. Emanuel Costa. Temos também Marcos Sacker, o chefe do time Eurotec da equipa britânica KTM. São pilotos que irão dar luta nesta categoria, pilotos que já garantiram pódios em edições anteriores e estão na luta para esta quarta edição. A terminar neste momento, 4:44 até o final de Mark Graven. O mais recente campeonato ao fundo de água a nível mundial. O campeonato muito sólido tem problems.
Thank you.